Fórum Justiça Popular russo governo no Parlamento Nacional, Atuhili no nomeia lelais comissário Fonkak. Coordenador Fórum Justiça Popular HTT, Tinen Ida Leona, la ia comissário Kak, hodi halo serviço investigação roto ia Kak parado, liu atu atende caso corrupção no be acontece ia relaran. Tambane li husi conferência imprensa ne behalau ia domingo ne, Fórum Justiça Popular husu nono governo no Parlamento Nacional, atu hili no nomeia lelais comissário Fonkak, nune bela atende caso ministra Saúde ou companhia Salimago, nomos caso ministra Educação conaba professor contratado Sira, ne bededau ne sai polêmica. Sobre a criação da Comissão Anticorrupção, lei número 8/2009, né, até cada só comissário dentro da cabela, a lá a linha presença, o CAC foi em Bele funciona. Se lá o comissário, o CAC lá funciona. Linha de serviço de liga para prevenir o combate à corrupção. Também só, a lei na Rússia, até cada comissário na cabela delega linha. Serviço ka nyebak bele hatun despaisu o halo buat rumah atau delega ba sirene be iha ini ya adjunto komisaru sira la bele halau sirene funsau kon certeza komisaru la iha adjunto komisaru sira mus tenki paradu hotu kita tenet durante tina ida resing funcionamento iha ka krasik la lao tambah la iha komisari ami hanoin katak los dune tambah ya kazu lubuk ida ita hare ya kazu ia ministeru Saudi ni ya be diskonfia ko kompanyia Sira Salimagu ho ministeru kari kon kali kon ia kazu Sira hane sende entau ne presisa komisario ni ya presensa tu bele hare asunto ida ne ia kazu profesor voluntario Sira ne be makalao kare kita hare bele musu kronismu ia lara mai be presensa komisario le entau funcionamento ida ne lalao. E a fula em dezembro, Tinangoto, caso crime e corrupção, hito nulo recém, inclui Rohak Solok, mas pendente, e a comissário anticorrupção, também lá e a comissário Kak, onde a investigação para caso Hirakne. Equipa cobertura, GMN.